fazer aqui uma margem do papel. Aqui pro final eu vou deixar uma margenzinha também de 15. Vou colocar aqui então essa medida toda de folga que eu medi, total do quadril dividido por 4. Tô usando 24 centímetros a mais na circunferência total do meu quadril. Peguei esse valor e dividi por 4. Tô colocando aqui. Vou fazer esse retângulo inicial com a altura total da minha peça. Vou fazer uma peça de 1 metro de comprimento. Comecei aqui com esse retângulo inicial. Vou colocar aqui a altura do meu quadril. A altura do gancho você vai medir dessa forma que você tá vendo aí na telinha. E aí eu vou ampliar cerca de 6 centímetros a mais para minha altura de gancho, para poder esse gancho descer e ficar mais confortável. Aqui na altura do gancho eu já saio. Vou pegar a medida total do quadril que eu estou trabalhando. Estou usando um quadril de 130. Dividi esse quadril por 20 para achar o gancho da frente. Então, ó, 6,5. Vou botar 7. Vou arredondar para mais. Não vou fazer ajuste de cintura, queda de cintura, pence, nada disso, porque esse modelo clochard, ele é todo folgado mesmo e ele vai ajustar com elástico. Então, eu não vou mexer em ajuste de nada aqui. Só vou ligar aqui no centro frente. Uma peça muito simples de fazer. Ok? Aqui é frente. Aqui eu já tirei minha peça cintura alta. Eu medi aqui no finalzinho onde vai pegar a barra da minha calça. Eu quero bem folgadinha, com 45. Vou dividir o total da roda da minha boca de calça por 2. 22,5. Vou marcar aqui o meio do que deu aqui. Eu vou arredondar esse aqui para 22, para ficar mais fácil a conta. E jogo metade para cada lado do que eu quero. Eu consigo fazer meu entre pernas, vindo em direção aqui. Lateral, mesma coisa. Aqui eu também não vou ter curvatura de quadril, tá? Essa peça aqui na lateral vai ser mais retinha mesmo. Eu vou precisar ligar da altura do quadril, que é aqui, ó, quadril, gancho, aqui do quadril, e vir fechando. Faço uma leve entrada curva, bem suave, encontro com a minha reta. Na frente eu vou fazer um bolso, então eu vou fazer esse bolso acima do meu quadril. Vou fazer uma medida de bolso que entre a minha mão bem aberta. Então, eu vou fazer uma abertura de 14 centímetros do quadril para cima. Aqui, então, vai ser a minha abertura de bolso. Tá? Vou marcar isso na minha peça. E o designer do meu bolso, o desenho, eu vou fazer do jeito que eu quiser. Vai ser aquele bolsinho na costura, nada tradicional. Então, ele vai ficar aqui dentro, ó. Vai ser esse modelo de bolso aqui. Vou cortar esse bolso aqui 2 vezes e eu tenho que ter uma abertura aqui, um pique no meu molde, indicando que aqui é o bolso. Para a peça das costas, eu vou aproveitar basicamente esse mesmo traçado e só vou ter a diferença do seguinte. Aqui no gancho das costas, eu tenho o dobro da medida do gancho da frente. Então, se eu coloquei 7 pro gancho da frente, eu tenho 14 pro gancho das costas, ó. Certinho aqui no meu papel. Eu vou só dar sequência aqui nessa linha. E aqui na parte de trás, eu vou subir em 2 centímetros aqui o gancho das costas, tá? E vou entrar 2 centímetros. Então, eu subo 2 e entro 2, para poder fazer a curvatura do meu gancho. Vou pegar essa régua aqui que é maior e eu vou ligar aqui o finalzinho do gancho das costas até esse ajuste aqui, que aí eu tenho um molde mais anatômico a essa região do meu corpo. Então, o que tá em vermelho é o molde de trás. Eu vou ligar aqui embaixo, no final daqui da cintura, com uma leve curva, e vou fazer o meu entrepernas das costas, da mesma forma que eu fiz o da frente. Então, eu ligo o final do gancho até encontrar a curvatura do entrepernas. Nesse ponto aqui, eles se encontram, né? Frente e costas. E aqui eu mantenho a mesma linha para frente e costas, tá?
Bom, aqui para a blusa fiz algo bem simples, então eu determinei o comprimento que eu queria, deixei uma peça de 52 centímetros de comprimento. Aqui eu peguei o total da minha circunferência já com folga, como eu mostrei no início, dividi por 2. Então eu fiz aqui, olha, o total da minha já com folga, e aqui eu já tenho a minha frente completa. Então eu dividi só por 2, porque para franzir com elastex eu tenho a minha frente completa. Você pode dividir essa medida por 4 e cortar sua peça na dobra do tecido, dá no mesmo. Eu só vou fazer aqui o detalhezinho da cava. Eu já tinha feito de um lado, vou fazer do outro. Então o que eu fiz aqui foi marcar 7 centímetros aqui em cima, 7 aqui para baixo e fazer o finalzinho da minha cava. E eu fiz isso bem aleatoriamente, tá? Eu vou dobrar no meio para poder ter a mesma curva dos dois lados. Mas eu fiz um teste, tá? Fiz um teste no TNT pra ver se ia ficar ok, se não ia ficar puxando muito. Então, basicamente, é só você fazer um teste pra ver o que vai ficar legal no seu corpo. Vou cortar essa peça aqui duas vezes, né? Porque é frente e costas. E aí, pra manga, fiz basicamente a mesma coisa e só mudei as medidas mesmo. Aqui eu determinei o comprimento da minha peça, então eu tenho uma manga de 45 centímetros. Nessa região aqui eu pretendo colocar um lastex. A largura da manga eu vi bem a olho também, então eu medi mais ou menos assim no meu braço quanto eu queria de folga na minha peça. E eu deixei aqui uma manga de 30 centímetros para cortar na dobra, então eu tenho 60 centímetros para frente e 60 para as costas. Uma manga bem bufante. Também fiz o teste no TNT, e aí você faz um teste aí também para ver se fica legal. Essa curvatura eu fiz a mesma da frente. Marquei 7 aqui em cima, 7 de queda e fiz a curvinha. Porque na hora da costura, isso aqui vai prender aqui nesse finalzinho de cava. E a minha manga vai ficar aqui em cima do meu ombro, tá? Então eu vou cortar cada peça duas vezes, sendo que a manga eu ainda corto na dobra. Tá? Lembrando que todos os moldes eu acrescento folga de costura na hora aqui do corte, então a modelagem toda tá sem folga, tá? Começar aqui a etapa da costura, fechando o gancho frente e costas da calça. Primavera chegando e eu me inspirando, trazendo novas ideias para vocês. E o vídeo de hoje eu resolvi unir dois tecidos lindinhos que estavam guardados aqui no meu armário e trazer um look completo inspirado na próxima estação do ano que está chegando, que é a primavera. Então eu quis trazer algo mais fresh, mais o conceito comfy, ou seja, bastante conforto, bastante volume. Pensei em uma modelagem mais
ampla, né, com mais folgas, com mais volumes. É, vou trabalhar hoje com um tecido um pouco mais estruturado. Eu pensei numa calça clochá, né? Eu já fiz um short clochá aqui no canal. Algumas pessoas têm um pouco de dificuldade de visualizar uma peça e modificar algumas coisas para chegar num outro resultado. Então é basicamente ampliar o comprimento. Obviamente que a gente pode fazer de outras formas, inclusive eu vou fazer de uma forma diferente. Que eu tô fazendo aqui, que eu fiz no short, mas se você não viu ainda, eu vou deixar linkado aqui na descrição ou aqui nos cards. Mas a ideia e a proposta é trazer essa coisa de conforto mesmo, logicamente que é atrelado a uma boa modelagem, a um acabamento de costura bem feito, a um resultado estético visual bem bacana, com as escolhas dos tecidos também. Então tô trabalhando com tecido, então eu escolhi tecido de algodão para fazer o modelo de hoje. Vou fazer a calça em tricoline. Eu acho que eu nunca fiz uma calça em tricoline. Não, nunca fiz, primeira vez. Então eu vou usar tricoline. E a blusa eu escolhi fazer esse modelo bem bufante, né? Com as mangas bem volumosas, com bastante franzido. Vou usar a técnica de elastex para poder colocar na parte da blusa aqui do busto. É um recurso bem bacana para você que não quer trabalhar uma modelagem muito detalhada e fazer uma peça que você não precisa se preocupar tanto com as medidas certinhas, sabe? Então é uma coisa que você pode fazer e vestir corpos diferentes, né? Porque se ajusta. Vou usar crepe para fazer a parte de cima. Então todos os dois tecidos escolhidos são tecidos de algodão, que traz conforto, que traz respirabilidade para a pele, né, em dias mais quentes. Então é isso. Vamos para mais um dia de criação, mas espero que você assista até o final. Bora lá? Bom, aqui então eu tenho a calça já toda fechadinha. Chegou a hora de fazer a prova, porque a gente precisa confirmar aqui se a ideia inicial deu certo, né? Ó, o bolsinho aqui tá bem bonitinho, olha, bem aqui pra dentro. Mas vamos lá, olha como é que fica bem grandona. Deixa eu ver como esse negócio vai ficar aqui. Bom, como eu tô de short, né, vai acrescentar um volume aqui que não deveria ter, mas, ó, a ideia é que fique bem grandão assim mesmo. O bolso ficou na altura que eu queria mesmo, olha, pra deixar a mãozinha esticadinha aqui. É um bolsinho bem discreto, que não dá trabalho nenhum de fazer. E aqui em cima vai ficar assim, né? Ai, que linda que ficou. Eu vou fazer uma bainha bem acentuada. Eu quero uma bainha de uns 4 dedos aqui de... É legal já marcando, né? Eu quero esse comprimento final aqui, então já vou botar um alfinetinho. É tão simples fazer prova em você mesmo, né? Mas dá certo. Ó. Ok? Aqui deu certo. Olha, fiquei com a largura aqui na minha perna que eu queria mesmo. Tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu fiz aqui um revel, né? Eu copiei a parte de cima, frente e costas. Foi exatamente o espelho. Então, olha, eu peguei, olha, e copiei essa parte aqui da minha peça. Tanto frente quanto costas. Pra eu poder costurar. Então eu vou costurar aqui no meio, ó. Pra poder emendar. Igual tá aqui no meu gancho. Vou costurar direito com direito aqui. E jogar tudo pra dentro. Porque aí a única coisa que eu vou perder aqui é 1 centímetro nessa altura. Né? Então eu não vou virar. Se eu fizer uma virada aqui, eu perco a altura. Né? Utilizando para esse look, para esta peça, o tecido de tricoline. É esse tecido que ele não tem elastano, é um tecido até um tricoline que ele tem como se fosse uma gominha muito utilizado
para peças de artesanato e costura criativa. Mas você pode estar utilizando também outros tipos de tecido. Tricoline colastano, por exemplo, é um deles. Esse pedaço que eu estou utilizando aqui para fazer os detalhes é um tricoline colastano. Ele tem uma pegada mais levinha, tem um pouquinho de elastano, ele é mais molinho. Mas a viscose, por exemplo, fica linda nesse modelo. Então é um tecido que ele tem bastante caimento, é molinho, é fresquinho também para essa época do ano. Então a viscose super funciona para esse modelo de calça e também para blusa, tá? Ó, eu tenho aqui também o suede, apesar de não ser muito utilizado nessa época do ano, mas o suede funciona muito também. Então, de repente, ó, ele tem elastano, também tem um bom caimento. É um tecido que não perde forro, então de repente sobrou aí das suas peças, dos seus tecidos de inverno, se for uma cor legal que combina. Não é tão quente assim, tá? É um tecido mais utilizado para épocas mais frias. Mas ele também funciona. Se você quiser uma calça, assim, uma peça um pouco mais estruturada, com a pegada mais calça jeans mesmo, sabe? Você pode estar utilizando o brim, ó, esse tecido aqui, que eu utilizei, inclusive, para fazer uma das aulas anteriores, que foi o short godê. Então, a sarja, o brim, o jeans, funciona também para esse modelo. Mas se você quiser continuar com essa pegada mais molinha, mais soltinha, mais verão. Pode ir no crepe também. E o crepe, você tem uma diversidade muito grande de tipos de crepe no mercado. Esse aqui, ele tem um pouquinho de elastano também. É um pouco transparente, você tem que tomar cuidado com isso. Se você tiver um tecido transparente, a viscose, dependendo da cor, também pede forro. Aí você tem que colocar um forro. Como é para peças assim, para dias quentes, eu sugiro que você use malha para o forro. Bom, vou fazer aqui então a união do que vai ser o meu revel. Então aqui eu marquei quem é centro-frente, quem é centro-costas, a parte de cima, para seguir o formato direitinho da peça. Então, centro-frente, centro-costas. Aqui na parte de baixo eu vou passar um chulhado no overlock. Se você não tiver, pode passar uma tirinha de viés. Volta pra cá. Primeiro eu vou fazer a aplicação aqui do meu acabamento, para depois fazer o túnelzinho que vai passar o elástico. Aqui em cima, então, eu tenho a minha peça das costas. Para ajudar a identificar, eu vou deixar um alfinetezinho aqui, para eu saber que é a peça de trás. Então, eu vou pegar o meu acabamento das costas, que é esse aqui. Vou colocar direito com direito aqui pelo centro das costas, ó. Já vou posicionar no lugar certinho para poder emendar com o da frente. Venho com o da frente agora. Já coloco aqui, ó, direito com direito. Vou fechar aqui nas laterais. E continuo alfinetando, vindo aqui para frente. Eu tenho aqui então esse resultado, olha, com o meu acabamento aqui para fora. Eu vou jogar aqui tudo para dentro, ó, subo, vou virar aqui para dentro e já vou fazer um pesponto bem larguinho aqui na parte superior para poder prender esse forro aqui na parte de dentro. Com essa caneta mágica que apaga com o ferro quente, tá? Onde que eu vou colocar, só para eu seguir uma linha retinha aqui, onde que eu vou colocar, onde vai ser a costura para passar o meu elástico. Eu vou utilizar dessa própria folga que eu tenho aqui embaixo
de tecido, olha, para poder fazer a minha passagem do elástico. Então, eu vou fazer uma costura aqui em cima, depois vou fazer uma costurinha embaixo. Só que eu vou deixar uma aberturinha no centro aqui das costas para poder passar esse elástico, tá? Então, para fazer o meu túnel, eu vou costurar na parte de baixo. Só como eu falei, eu vou deixar uma aberturinha aqui no centro das costas. E vou deixar uma distância para passar o meu elástico. Como eu vou usar um elástico fininho normal, então o suficiente aqui, olha, para ele ficar aqui dentro. Também não deixo muito grande para ele não embolar. Vou utilizar uma pinça. Você pode usar um grampo, qualquer coisa que você tiver. Então, olha, eu vou medir aqui na minha própria cintura, de forma que fique confortável, né? Que eu sinta que tá confortável e que eu garanta que vai passar aqui, ó, no meu quadril. Vou segurar então aqui com a minha pinça e passar dentro desse túnel. Essa é a hora então de fazer uma prova e conferir se realmente o caimento tá legal. Então, ó, tá ok, não tá me apertando, mas também eu acho que pode ficar um pouquinho mais justinha, né? Ó, atrás ficou ok. Olha, atrás tá ok a modelagem, não tô pagando cofrinho, mas eu sinto que eu posso deixar um pouquinho mais apertadinho. O bolso também tá ok. Vou voltar então pra máquina, dar só mais uma puxadinha no elástico e pra blusa. Para iniciar a montagem da blusa, aqui na manga, nas duas peças, eu vou fechar aqui a parte de baixo da manga, vou fazer o chuleado na barra e também vou fazer o chuleado na parte de cima. Fiz aqui então, olha, a costura da manga, então eu fechei aqui as laterais, chuleei aqui na barra e na parte superior onde eu vou passar o elástico. Então nessa parte aqui de cima, eu vou fazer um túnel, igual eu fiz na calça, para poder passar o elástico. Então, eu vou colocar aqui a peça pro direito para cima. Essa parte aqui é a parte da cava, né, que tem essa curvinha, onde eu vou encaixar na blusa. Essa parte aqui de cima, eu vou virar para poder passar o elástico aqui e franzir para encaixar no meu ombro. É isso. E aqui no punho, eu vou medir aqui quanto que eu quero que fique o frufruzinho. Então, eu vou marcar 10 centímetros e vou passar o lastex aqui também, nessa parte do punho, que vai franzir aqui e vai ficar essa parte aqui soltinha. Vou usar aqui uma medida de 30 centímetros, que é uma medida de reduzida da minha cava. Não sei se vai dar certo, mas eu vou fazer uma prova, né? Então eu vou pegar aqui, olha, esse daqui. Vou prender aqui provisório
e vou fazer o teste quando eu pregar na blusa, tá? Chegou a hora do temido lastex. Muita gente tem medo de usar o lastex na máquina, achando que vai prejudicar, que vai quebrar, que vai ser aquilo. Não tem nenhum problema você utilizar lastex na sua máquina, tanto industrial quanto doméstica. Só tem que se atentar a um detalhe. Se a sua máquina tiver essa caixinha de bobina, você precisa afrouxar um pouquinho esse parafuso aqui, porque o lastex, ele é grosso, né? Então ele precisa passar com facilidade aqui, ele é mais grosso do que a linha. Então, ó, por exemplo, essa máquina de costura que eu tenho aqui, esse modelo aqui da Singer, ela é a Simple 2323. Eu vou abrir aqui essa parte e vocês vão ver que ela não, ela tem também o encaixe da caixinha de bobina aqui dentro, tá? A caixinha de bobina tá guardadinha aqui. Então, eu teria que afrouxar também. Mas no caso dessa aqui, por exemplo, que é a linha Facilita, é da Facilita, ela não tem caixinha de bobina. Então, eu vou soltar aqui. Ó, ela entra direto aqui na máquina. Tá vendo? Eu pego isso aqui e coloco direto ali na minha caixinha, ó. Então, a própria máquina vai fazer essa regulagem. Então, eu já usei lastex aqui de forma tranquila. Aqui também, nessa daqui rosinha. Essa daqui é a Legacy C440, se não me engano, né? E ela também não tem, olha. Aqui também é o mesmo esquema da Facilita. A minha bobina, ela encaixa direto aqui. Então, eu não tenho que afrouxar nem me preocupar com nada. A própria máquina já faz essa regulagem para mim. Então basta você se atentar a isso. O lastex, ele é colocado na bobina, tá? E sem esticar. Você vai fazer encher na máquina sem esticar e pronto, gente. Agora o seguinte, você precisa fazer um teste, porque o quanto que você vai afrouxar aqui, o tamanho do seu ponto, tudo vai depender do tipo de tecido que você vai utilizar. Então tem que pegar um retalho e fazer o teste antes para ver qual o resultado que você vai ter. E ir ajustando a tensão do ponto, tá? Se você quiser comprar uma caixinha de bobina para deixar já separada só pro lastex, para não ter que ficar apertando o parafuso, afrouxando toda hora, afrouxando e apertando toda vez que for utilizar, também dá super certo. Então em cima é linha normal, embaixo lastex. Quando a gente for costurar, a gente vai costurar com o lastex na parte do avesso, tá? Então ele vai ficar embaixo na peça e em cima, no lado direito, só a costura da linha. Então eu vou encher mais algumas carretilhas aqui pra deixar, porque acaba rápido, né, como ele é grosso. Então eu gosto de deixar todas as minhas caixinhas aqui de bobina já cheinhas. Então, aqui no caso, eu passo dentro do disco tensor, né, a linha pra poder encher. Nesse caso aqui, eu vou tirar o lastex do disco tensor. E aí você faz isso na sua máquina também. E vem direto enrolar aqui. Eu usei 5 bobinas cheias para poder fazer as duas partes da blusa cheias de lastex. Então aqui é o avesso, tá? O elástico, e aqui é a linha, que é o lado direito. Então a minha peça, ela encolheu tudo isso daqui. Aqui eu tenho aquela minha cava, né? A parte superior. Então agora a gente vai começar a dar forma a isso aqui. Primeira coisa que eu vou fazer é juntar direito com direito. E eu vou unir aqui pelas laterais. Fechei aqui então as duas laterais. Então eu já tenho aqui a minha peça fechada. Agora eu vou virar aqui meu direito pra cima. E a primeira coisa que eu vou fazer aqui, antes de colocar a manga, é nessa parte superior virar o túnelzinho. Então eu dei uma margem aqui da borda, tá? Chuleado no overlock. Eu vou virar pra dentro e passar um elástico aqui. Pra essa parte do decote, ela fica bem presinha no meu corpo.
Ok. Esse então era o momento que eu estava esperando. E eu tô bem feliz com o resultado, viu? Olha isso aqui. A proporção da peça, o tamanho que eu deixei, a tensão do elástico. A peça tá super confortável aqui no meu corpo. É aqui ainda tá repuxando porque tá faltando a outra manga para poder deixar ela certinha aqui. Mas olha como ficou um efeito de manga raglan. O efeito bufante para mim tá super ok. E o que tava mais me preocupando era o elástico, né? Então eu precisava dessa prova agora para ver se isso aqui não ia cair. Meu maior medo era isso aqui ficar caindo, mas não, ficou super, super confortável. Tá bem seguro aqui. Deixa eu ver se consigo mostrar atrás um pouquinho. Então quando eu pegar a outra manga do lado de cá, assim, olha, vai ficar tudo certinho. Tô bem feliz com o resultado. Eu tava achando que eu não ia conseguir usar com alcinha de sutiã, mas olha, ela fica escondidinha, tá vendo? Ó? Tá aqui embaixo, tudo ok. Então, pregar outra manga da mesma forma que eu fiz essa e a peça tá finalizada. Aí vocês vão ver então o resultado final.